A minha próxima convidada é um extraordinário exemplo de superação. A Marta Duarte tem paralisia cerebral, é uma das alunas com deficiência do Instituto Piaget de Almada e uma verdadeira ativista dos direitos dos deficientes. Antes de a conhecermos, vamos ver então como é que é o dia-a-dia da nossa Marta. Ora, é aqui mesmo. Obrigada. Obrigada, bom dia. Bom dia. Justamente nesta dificuldade que se depara na rua, que é justamente os nivelados dos passeios em termos de altura. Portanto, isto para mim é uma dificuldade diária que acontece quer em passeios, quer em estradas, como podem ver este desnível. Peço desculpa, pode-me dar aqui uma ajuda? Infelizmente, há coisas que têm que ser contornadas desta forma. Muito obrigada. Aqui já consigo. Muito obrigada. Nada, obrigada. Nada. Olá, bom dia. Bom dia, Marta. Trabalho aqui no Arquivo Histórico Municipal de Almada, onde o que eu exerço é um cargo administrativo. Tenho um desafio constante. Passeios, desníveis, às vezes até os buracos, a questão das ruas serem inclinadas e os passeios bastante lapidados, tudo isso é o problema no meu dia-a-dia. E esta é outra das minhas dificuldades, são as escadarias, e lá em cima é onde eu realizo as minhas refeições diárias. Então, adeus. Deseja-me sorte que eu vou ter assim uma apresentaçãozinha. Boa escola! Obrigada. Este curso foi sempre algo que eu quis, muito. Daí querer manter-me no Piaget. Estou a tirar a licenciatura em Educação Social. Sinto-me muito mais preparada para intervir, nomeadamente na área da deficiência, porque é uma área que me é particularmente mais visível todos os dias. Então vá, Marta. Boas aulas. Obrigada. A nível da turma, sinto que a turma por vezes acha que a diferença é querermos chamar a atenção. No entanto, alguns deles acentuam-se realmente no cuidado, na preocupação em que eu me integre no resto da turma. Quanto aos professores, eu acho que muitos deles nunca lidaram com a diferença, acabam por aprender novas formas de ensinar e aprender novas formas de comunicar com a diferença. Professores até a nível pessoal já entram na minha vida, já somos amigos e trabalhamos juntos alguns. Este é o meu objetivo enquanto futura educadora social. É assim que eu me vejo, é como um agente de mudança neste paradigma que é a deficiência. Bom, só por esta reportagem nós já percebemos que a Marta é incrível e que nos vai dar aqui um testemunho mesmo muito importante. Está aqui, mesmo ao meu lado, aqui no sofá da nossa tarde. Olá, Marta. Olá. Bem-vinda, boa tarde. Obrigada. Gostaste de ver esta reportagem? Gostei. Gostaste de a fazer também? Gostei. Que eras a personagem principal. Foi, não, o objetivo sempre desta reportagem sempre foi, para mim, dar voz às pessoas com estas dificuldades. E acima de tudo, eu queria muito espelhar aquilo que não se vê. Exatamente. Vamos começar pelo princípio. Para quem não sabe o que é uma paralisia cerebral e o que é que afeta, podes ajudar-nos a explicar? Portanto, sabemos que há diversas formas de paralisia, sendo que a maior parte dos casos conhecidos portanto, são portadores de cadeira de rodas, mas essencialmente a paralisia cerebral
caracteriza-se muito pela ausência de células cerebrais, que acaba por afetar algum nível lógico, cognitivo, mas sobretudo a locomoção. E este é o meu caso. É o teu caso. Já foi melhor, agora está a ser tratado outra vez, mas já lá vamos, não é? Exatamente. Mas sabes que ouvir-te a conversar comigo, eu não daria conta de nada. O que é uma coisa muito importante, não é? É uma mais-valia. É uma mais-valia para ti, não é? Sim. E por isso é que tu também tens tentado sempre estudar, com as tuas condicionantes, obviamente, que vamos conversar, e tens tentado ao máximo fazer a tua vida o mais normal possível, não é? Sim. Há sempre algumas coisas que são inevitáveis, não é? de viver, mas eu acredito que todos nós temos um espaço. E este espaço, quando eu falo em espaço, é temos alguma forma de intervir. Direito. Exatamente. Direito a intervir, não é? Exatamente. Bom, vamos voltar atrás e vamos conhecer um bocadinho da Marta. Como é que era a Marta na infância? Com uma ajuda muito grande da mãe. Exatamente. A minha mãe, neste sentido, foi o meu pilar desde sempre, porque, portanto, o quadro clínico era o mais aterrorizador possível. Péssimo, não é? Péssimo. Desde, a Marta não vai prosseguir estudos, a Marta não vai andar. E eu Senhora. Contradisse tudo isto. Só por causa disso, agora vou-me levantar e vamos dar aqui um chocazinho assim, olha. Toma! Pronto. E acaba por ser o Isso é a tua primeira conquista. É a primeira e da mãe, conquista. Da tua mãe, claro não é? Claro, obviamente. Claro. E a verdade é que tu, aos 7 anos, lá estavas sentadinha na escola primária. É verdade. Já viste bem? É verdade. E como é que foi? Como é que tu sentes? Tu lembras-te sim, bem? Sim. Como é que tu sentes que foi a tua aprendizagem? Ou seja, a professora ajudava-te muito, tinhas algumas ajudas. Como sim. é que foi o teu dia? Como é que era o teu dia a dia na primária? Portanto, o meu dia a dia começou por ser muito acompanhado a nível de educação especial e que acabava por ter as chamadas adaptações curriculares para que eu pudesse gradualmente aprender e reter os ensinos. Constantemente eu fui acompanhada por toda uma equipa, à qual agradeço desde já, e em primeiro lugar gostaria de agradecer à minha mentora de todo este percurso, que foi a professora Lucinda Alves, que me possibilitou o empurrão e me encorajou sempre a conseguir. Há sempre esses obrigada. Anjos da guarda, não é? Exatamente. Como é que os outros meninos reagiam? Porque te sentiam diferente, não é? Sim. Houve coisas que os meninos não compreendiam. Uma das questões que eu vejo até hoje é porque é que tu andas assim, não é? Porque na verdade é estranho, não sabem, não é? É estranho. Como é que eu falo tão bem e como é que esta outra coisa estranha não é perceptível e não se consegue explicar. E um dos desafios que eu tive mais à frente foi justamente tentar explicar a meninos com idades muito inferiores o que é que era isto e o que é que nos limitava ou não. Fui bastante surpreendida porque tive o privilégio destes meninos me acarinharem. E no fundo isso para o teu coração também é muito bom, não é? Porque sim. Se houve alguns dias menos bons, estes acabam por ser melhores e suplantar os menos bons, sim, não é? Sim, sem dúvida. Continuaste a fazer os teus estudos ao teu ritmo, como precisas, não é? Exatamente. E depois acabaste por chegar à faculdade. Sim, é? Sim. Como é que foi? Portanto, eu comecei pela via profissional e sempre quis enverdar pela área social. Sempre foi um desejo teu? Sempre foi um desejo, felizmente concretizável, e que havia muita gente que dizia, se calhar ela não vai conseguir. Duvidava.
Duvidava, sim. E a tua mãe? A minha mãe... Nunca? Nunca, nunca. Claro. A minha mãe... Como é que se chama a tua mãe? A Elizabeth. Elizabeth. Um beijinho assim, muito grande. E ela nunca duvidou, sempre me encorajou. E é muito graças a este incentivo que hoje estou aqui e todos os dias são uma verdadeira conquista. É, não é? Sim. Tiveste algumas dificuldades, já vamos à faculdade, tiveste algumas dificuldades para tirar a carta. Verdade. Ainda tens, verdade, não? Ainda tenho. Isto é uma realidade que ainda não sucedeu, mas que é assim... Há muito mais dificuldade do que as pessoas percebem. Imaginam. Porque acaba por ser muito complexo para já. Pois, mas em que questões, exatamente? Pronto. Porquê é que tu não consegues tirar a carta? Porque trabalhando e estudando é difícil conciliar estes horários e é difícil, quando falamos em tirar a carta, não é um carro... normal. Não é um carro que eu possa escolher. Tem que ser um carro este. Adaptado. Não, exatamente. Tem que ser um carro com todo um conjunto de preparação para poder conduzir. Além do mais, há todo um conjunto de custas, não é? De questões que são precisas linear. Pronto, uma delas é justamente a lacuna de não existir na minha zona de residência uma escola que esteja disposta a auxiliar-me neste aspecto. Qual é a tua zona de residência? Eu sou de Almada. Almada, senhores proprietários de escolas de condução de Almada, por favor. E acaba por portanto, ser bastante constrangedor, não é? Porque Almada até não é uma localidade que tenha poucas escolas, mas, no entanto, quando se deparam com a questão de ter... Da diferença. De ter que ser diferente, não se querem responsabilizar, não querem arranjar as alternativas. Eu até cheguei a propor que, por exemplo, fazer o código em Almada, por ser mais perto, e ir para Lisboa. Mas fazer até, a condução. Mas até isto é difícil, porque lá está, os horários, a realidade ser diferente, tudo isto é muito difícil. Então como é que tu te movimentas todos os dias? Portanto, como é que tu te deslocas para o trabalho, para a faculdade? Pronto, atualmente, e sendo que eu já o fiz de uma maneira completamente normal, de transportes públicos, eu desloco-me numa empresa privada, todos os dias, para... comatar esta dificuldade que existe de ser instável estes momentos, não é? Que se acentuam justamente, como eu disse, em questões tão simples como o passeio ser desnivelado, o passeio ser bastante lapidado e dificulta-me bastante e esta claro. Foi uma alternativa. Para já é a melhor que tens. É a melhor. O que é que aconteceu quando tu tinhas 23 anos, Marta? Portanto, aos 23 anos, sem qualquer explicação, eu deixei de andar. Ou seja, tu movimentavas-te minimamente bem. Sim. Tinhas algumas dificuldades de locomoção, mas pouquíssimas. Exato, e contornava facilmente. Já estavas habituada a organizar-te e a contornar exato, isso? Exato. E de repente? E de repente eu deparei-me com... não conseguir, por exemplo, atravessar uma estrada. Não conseguias andar? Não conseguia, não conseguia. E até hoje isto tem momentos instáveis e estou a ser acompanhada por profissionais para tentar o mais possível atenuar tudo isto. Mas sem explicação nenhuma? Sem Foi explicação. Foi quase de um dia para o outro? Sim, sim, sim. E andei cerca de um ano e meio... a ser acompanhada até que, felizmente, apareceu outro anjinho da guarda, que é o Dr. João Branco, desde já agradeço imenso, que me fez um conjunto de testes e que me deu uma medicação que me auxilia, não a não desaparecer. Não cura, mas ajuda. Exatamente, ajuda
E é por isso mesmo que, com altos e baixos, mas que eu consigo. Olha, tu não voltaste a recuperar esta destreza que tinhas. Exato. Mas não desististe. Não, não desisti. E agora, tu, além de trabalhares, estás no Instituto Piaget. Estou no Instituto de Almada, Piaget. Obviamente. Exatamente. A fazer o quê? Conta lá. Portanto, eu iniciei no Piaget o curso superior profissional de Serviço Social e Desenvolvimento Comunitário, que correu bastante bem, bastante bem. Sempre com muita ajuda e com muito apoio dos professores, sem não é? Dúvida, sem dúvida. E correu bastante bem, tive bastante facilidade até em realizá-lo e em ultrapassar as minhas dificuldades, que se prendem sobretudo com o raciocínio lógico, que foi o que ficou afetado a nível cerebral, mas que foi bastante desafiante e até encorajador por todo o percurso. É tão bonito ver o teu sorriso, Marta, a sério. Olha, e foste muito bem recebida, ou seja, pelos professores, pelos teus colegas. Sim. Não tens mesmo nada a dizer, não é? Não tenho nada a dizer. Foram uma turma que, lá está, não esteve 100% preparada, mas que fomos aprendendo adaptando. A lidar uns com os outros. Que giro. Portanto, também foi importante todo um conjunto de estratégias que fui encontrando, porque esta também foi uma das minhas mais-valias, é eu saber que são estratégias possíveis de abrir o meu leque e de chegar onde quer chegar, não é? Sim, sem dúvida. Olha, há várias pessoas do Instituto que te querem dizer umas palavras. Queres ver? Quero. Então vamos ver. A Marta tem muita confiança e tem uma atitude de que eu não tenho nenhum problema. E isso ajuda muito para que todos a tratem como igual. Portanto, ela não se vitimiza, digamos assim. Uma pessoa cheia de energia e que se trata exatamente como qualquer outra pessoa. E isso ajuda para que nós também não a tratemos de forma diferente. Aquilo que chega até nós, direção, é realmente a resiliência e o reconhecimento que tem capacidades para ir sempre mais longe. Ela fez um curso técnico superior em serviço social, não quis ficar por aí, ela tem os seus horizontes, tem as suas ambições e quis ir em frente. E isso só nos dá realmente um grande sinal, que é de acreditar que a nossa instituição tem ferramentas, que tem aqui todo um conjunto de possibilidades que vão ajudar a promover, não é? E a ser melhor profissional no futuro e integrar-se no mercado de trabalho. Isso para nós é uma enorme alegria. E isto tudo não se deve a nós, deve-se essencialmente a ela, como pessoa que tem uma personalidade excepcional, é resiliente, é vencedora e é muito empenhada e muito focada. E este tipo de alunos interessa a qualquer instituição de ensino superior. Ela é uma das melhores alunas da sala. Sério, acho que toda aula ela sempre tem algum contributo, aprendo com ela, sempre, tipo, ela é uma das pessoas que mais interagem com a turma e com o professor. Por ela ter vindo de um curso técnico, ela já fez um curso técnico aqui na Universidade de Desenvolvimento Comunitário, eu acho que ela já veio com uma bagagem, ela já veio com uma experiência e ela acho que ela tem propriedade para falar de certos assuntos que a gente estuda na sala de aula. Nós temos alguns tabus, às vezes até inconscientes, alguns pré-conceitos, às vezes até inconscientes, achamos que não temos, mas a partir do momento que a gente conhece alguém que, independentemente das suas fragilidades, ou ela corre atrás, ela motiva a dizer-me que não há desculpa para mim que não tenho, ou para outra pessoa qualquer. Ela é uma inspiração realmente e aprendemos a olhar para essas pessoas e dizemos não, ela não é uma coitada ou não é menos, porque muito pelo contrário, é uma inspiração. Se alguém com estas dificuldades todas consegue alcançar, consegue correr atrás, consegue driblar seja o que for, que seja o obstáculo que apareça, o que é que eu vou dizer? Vou me queixar do quê? Tem que ser uma inspiração para eu correr atrás e para eu fazer o mesmo e para eu, uau, contigo, eu quero estar ao teu lado. Quando eu estiver a cair, não, ela consegue, eu também vou conseguir. Que maravilha! É mesmo isto. É mesmo isto, é não mesmo é? Isto. É mesmo. Tu, apesar de seres muito ajudada, obviamente, pelos teus professores, pelos teus amigos e colegas, sim,
tu também és uma grande... Bem, para mim já estás a ser uma grande inspiração e eu só te conheço há 20 minutos. Eu imagino as pessoas que trabalham contigo e que estudam contigo e que convivem contigo, não é? Porque aqui não há dificuldades. Quer dizer, há dificuldades, mas há maneira de as ultrapassar. Sempre. Não é? Sempre. Sempre. E sempre Sim. com este sorriso. Sempre. Eu nunca olho para uma dificuldade dizendo que não, nunca vou conseguir. Isso é espetacular. Eu olho para uma dificuldade e vou tentando, tentando, tentando. E quando, quando vejo que não consigo, ok, então há outra solução. E é Vamos chegar sempre, lá de outra maneira. É sempre, sempre este positivismo que eu queria também passar, porque as pessoas com deficiência não são incapazes porque têm apenas um problema. Eles só fazem diferente, só têm um ritmo diferente. São tão ou igualmente capazes de conseguir as suas metas. E esta é a minha crença desde sempre e espero... de hoje à amanhã que todas as faculdades, entidades permitam que estas pessoas tenham o seu lugar, porque que não as rejeitem, não é? Acabamos por ter que fazer um esforço superior para mostrar que valemos, para mostrar que somos capazes. Esta fase para mim nunca acaba de provar que sou capaz. Mas mais do que provar aos outros, eu tenho que me provar a mim. E todos os dias há qualquer coisa que faz aqui um clique que eu tenho que mostrar que sou capaz. Não consigo hoje, tento amanhã. Até chegar. Exatamente. Até chegar. Olha, como é que é o teu dia-a-dia na Câmara Municipal? Tu trabalhas lá, ficaste Sim. muito contente. Fiquei. Isto foi... uma grande vitória. A minha vitória. E foi um percurso difícil, levou o seu tempo. Mas quando me disseram que tinha entrado, lembro-me de ter perguntado à colega, tenho certeza que sou eu. Maravilha. Porque, de facto, nós ficamos contentes. E um bocadinho na expectativa de realmente isto é verdade. E realmente, para mim, foi um sonho tornado realidade. Olha, eu e os nossos telespectadores estamos um bocadinho intrigados para saber se tu sabes como é que nós chegámos até ti. Como é que chegaram até mim? Bem, eu lembro-me de ter uma conversa... Com quem? Com o meu grande amigo Tiago, Tiago Penha. Antes de mais, um grande beijinho, Tiago, e muito obrigada por tudo, pela tua amizade. E quem é o Tiago? É o teu amigo? O Tiago é o nosso diretor de comunicação do Instituto Piaget de Almada. Ok. De quem se gosta facilmente, muito rápido, e que me acarinhou. Neste ano que comecei e que agarrou em mim e disse tens todo um caminho, não sou eu que te vou desamparar. E portanto ele é o meu pilar ali no Instituto, bem como aqueles colegas, claro, que acabámos de ouvir. Tu sabes que o Tiago foi ele quem escreveu para a nossa tarde. E ele hoje não está aqui, não mandou nenhum vídeo, mas mandou entregar na portaria hoje para mim este envelope. Eu ainda não li, portanto eu vou ler em direto, diretamente para ti. Okay. Vamos lá ver o que é que aqui diz. Estimada Marta, venho por este meio deixar-lhe uma palavra de apreço. A vida é um desafio constante e muitas vezes temos que nos transcender para superarmos as adversidades. Palavras como força, coragem, resiliência, capacidade, iniciativa, espelham a sua personalidade. Obrigado por tudo o que me tem ensinado. Estarei aqui sempre que precisar. Com amizade, Tiago Cunha.
Obrigada. O Tiago sabe o que isto vale para mim. E sem o Tiago na minha vida, eu poderia ser sonhadora, mas nunca seria, se calhar, a pessoa tão amada que eu me sinto. Porque a família, nós sabemos que é... Ama incondicionalmente. Ama incondicionalmente. Mas quando alguém chega ao pé de nós e não nos conhece, porque o Tiago conhece-me há relativamente pouco tempo, e diz, eu não te vou deixar porque eu acredito, esta crença que ele me passa é aquilo que eu espero de toda a gente e é aquilo que eu acredito que posso levar a toda a gente. É este acreditar tão intenso, e esta coragem que me transmitem faz toda a diferença. Se eu hoje pudesse, se nós estivéssemos em modo Covid, agora estava aí em cima de ti para te dar um abraço. É verdade, verdade, verdadeinha. Olha, falaste aqui destas pessoas tão importantes. Sim. E já falámos da tua mãe, da Elizabeth, algumas vezes, e agora acabaste de dizer isso. A família, nós sabemos que nos ama incondicionalmente. E a tua mãe, esta vida toda, tem sido o amor em pessoa, não é? Sim, a minha mãe, eu tenho consciência que muitas vezes ela pôs os planos dela em stand-by porque tinha esta missão de acompanhar esta filha, à qual os médicos não tinham resposta ou solução, mas a minha mãe, tal como eu, vamos sempre à procura de soluções e nunca desistimos, tal como eu tenho outros sonhos e vou tentar alcançá-los. E, como se diz, a vida é muito rápida, mas há sempre tempo. Claro que sim. E todos aqueles que de alguma forma acham que a idade é uma condicionante para... Não. Isso para mim não é condicionante. Vamos ver umas imagens da tua mãe, pode ser? Vamos lá ver. Olá, filha. Aqui estou eu também para te dizer o quê? Que te amo, mas isso tu sabes e eu digo-te muitas vezes. Contudo, queria deixar aqui também o meu contributo, dizendo que foi muito bom conhecer-te há 26 anos e desde o dia em que tiraste aquelas catetas todas na UCI, mostraste que ias ser uma guerreira, uma vencedora. Por isso o que eu te quero agradecer é por esse dia, por fazeres esse caminho comigo há 26 anos, por seres a pessoa que és, e o que eu desejo é que sejas muito feliz, que todos os teus sonhos se concretizem, que continues a ser a pessoa determinada, resiliente, humilde, que sempre foste, e que lutes pelos teus propósitos, pelos teus sonhos, não desistas nunca, porque tu sabes que ao lutares por eles estás a lutar por sonhos de muitas outras pessoas e é isso que nos torna felizes. Portanto, eu quero que sejas sobretudo feliz. Um meu beijinho muito grande. Que amor. É. Que amor. É muito minha. É muito tua, não é? A minha mãe é aquela pessoa que, quando eu vou abaixo, ela arranja forças. Eu sei que ela também se vai abaixo, mas numa expectativa de eu não me ir abaixo, ela nunca desmancha à minha frente. Que maravilha. É. E tem sido também uma ajuda muito grande naquilo que tu queres, pelo qual tu lutas todos os dias, sempre, não é? E agora sempre. Vamos falar desta tua... deste teu altruísmo. Sim. Porque na verdade tu podias te fechar em ti e dizer não, eu vou saber de mim, vou saber das minhas dificuldades e vou tentar lutar por mim, e tu não fazes isso. Não. Tu lutas muito pelos outros que podem ter as mesmas ou mais dificuldades do que tu. Sim. Então vá, como é que é? Como é que é esta tua luta, o que é que tu fazes e qual é o teu sonho? Eu quando penso que eu tenho sonhos
Eu nunca penso eu penso nós. Eu penso nós porque a sociedade não sou só eu. Eu sozinha não faço nada. Eu faço com as pessoas que, tal como eu, querem mais e melhor. E eu acredito sempre que não temos que ter medo de mostrar fragilidades. Há uns tempos eu tinha, mas e vai continuar a ter. Porque todos temos, todos os dias. Tu, sim, eu, os nossos colegas que estão aqui, todos temos. Sim. Mas temos que arranjar forças, não é? Claro que sim, claro que sim. E é aí que tu vais buscar uma força para criares a associação que tu queres. Sempre, sempre. Conta lá sobre essa associação. Portanto, esta associação surgiu um bocadinho quando eu olhei para mim e vi que em 94, não é? Quando eu nasci, não havia as respostas para os pais poderem ter um bocadinho de tempo para eles, porque estes filhos consomem um bocadinho, muito, um bocadinho muito, estas vidas. E eu sei que a preocupação destes pais é os filhos, é o legado que fica, e principalmente é como é que o meu filho vai ficar quando eu não estiver. Quando eu não estiver. E esta foi a realidade da minha mãe e a realidade de muitos. E esta associação cresce a ideia no sentido de que os pais são importantes para estas vidas e também precisam de ajuda. E também precisam de ajuda, exatamente. E, portanto, o objetivo será dar resposta a estes pais para que eles possam ter uma qualidade de vida muito melhor e que possam ficar descansados que há alguém que vai zelar pelos interesses, pelos direitos e pela qualidade dos filhos. Como é que se chama a associação, Marta? Ainda não temos nome. Ai, temos que arranjar ainda um nome. Não temos nome, mas tenho a certeza está que está nos primeiros passos, não é? Exatamente. Tenho a certeza que vais voltar aqui à nossa tarde para nos contares quando essa associação estiver aqui firme. E, olha, se depender de mim, podes contar comigo para aquilo que for preciso para eu te ajudar. Obrigada. Marta, muito obrigada. Obrigada. E acredito que foste uma inspiração muito grande hoje para mim e acredito para quem nos está a ver. E continua, porque essa tua força e essa tua energia são incríveis. Olha. E muito obrigada a todos vocês. Muito obrigada por todo o carinho com o qual eu fui premiada e obrigada pelo carinho de todo o Instituto Piaget, pela amabilidade e também pelas pessoas com quem eu trabalho serem tão boas e nunca me deixarem de lado. Nunca vamos desistir de ti. Obrigada, Marta. Obrigada.